Os bloqueios que estão sendo registrados na BR-153, no Tocantins, causaram a corrida aos postos de combustíveis nas principais cidades do estado. Desde ontem à noite, quarta-feira, estão sendo registradas longas filas para abastecimento. Olha aí os meninos, como é que tá a fila aí, ó, gente, ó. Olha o tamanho da fila. Aqui em Porto Nacional não tá diferente. Estivemos registrando filas quilométricas de carros e motos aguardando abastecimento. Passamos pela região sul da cidade. Percorremos pelo centro e também pela região norte. No atracadouro da balsa que faz a travessia de caminhões, não havia nenhum veículo. Percorremos pela TO-255, próximo ao distrito de Pinheirópolis, mas não foi visto nenhum bloqueio no local, e nem movimentação de caminhões pela TO. Na manhã desta quinta-feira, 9, são registrados pontos de bloqueio na BR-153 em Araguaína, em Gurupi e Paraíso do Tocantins. Os atos são realizados por caminhoneiros em apoio a manifestações ocorridas em Brasília na última terça-feira, 7 de setembro. No país, já foram registrados manifestações de bloqueios em 16 estados. Nós estamos aqui juntamente com outros motoristas aqui, a maioria caminhoneira, algumas pessoas da comunidade, alguns empresários, alguns ruralistas. O motivo dessa paralisação que nós estamos realizando aqui é justamente em apoio ao que vem acontecendo em Brasília, que vocês estão acompanhando pelas redes sociais. Infelizmente, nem tudo está sendo mostrado pela mídia de TV, mas as redes sociais estão todos acompanhando. Nós vamos permanecer com a pista fechada aqui, até que se tome um posicionamento lá em Brasília, né? Enquanto isso não acontecer, nós vamos permanecer fechado. A princípio era para ser 72 horas a partir de hoje, dia 8, né? Porém, o Senado cancelou as sessões justamente para não receber os pedidos que a população estava fazendo e reivindicando. Isso vai ocasionar, acho que, alguns transtornos, né? Mas nós vamos continuar com a pista fechada aqui. Na verdade, as reivindicações não são dos caminhoneiros, nós estamos dando apoio para a população, para o povo brasileiro. Primeira coisa, a nossa pátria que tem que ser respeitada, né? O nosso povo está sendo... Nós estamos vivendo hoje uma ditadura de toga, né? Os bandidos estão sendo soltos e os trabalhadores, pais e famílias estão sendo presos, né? Isso a gente não pode permitir, não. Então, Deus e família tem que estar sempre em primeiro lugar. Vencendo essas 72 horas, nós vamos parar o país. Não vai passar carro, não vai passar ônibus, não vai passar nada. Então eu peço para as pessoas que estão com viagem marcada, que fiquem em casa, que não saiam de viagem, para poder evitar transtorno na estrada, senão vai dar trabalho para a gente e para quem está viajando também. Eu peço que fiquem em casa e quem puder, que venha para dar apoio, que venha ajudar. O pessoal que vai estar aqui na pista, aqui, ó, tem muito caminhoneiro de fora aqui que vai precisar de apoio. O Sindicato Rural já está apoiando a gente aqui também, está ajudando com bastante coisa aqui. Amanhã nós vamos montar a estrutura de tenda, de banheiro químico, vai ser fornecida alimentação para todo mundo. Então nós estamos com a previsão aqui de uma estrutura boa aqui para atender as pessoas aqui.